Fala aí, camarada. Voltamos agora aqui para fazer um treinamento com tanques. Coisa mais linda de viver. Vamos lá. Seleciona um soldado. Entra aqui como se fosse entrar naquela metralhadora do primeiro vídeo. O soldado vai fazer uma escalada. Seleciona o tanque e vem para essa setinha aqui. A gente não vai poder operar esses dois soldados ainda, mas daqui a pouco a gente vai poder. Então é isso aí, já seleciona esse soldado, pega aqui o barril e quando aparecer essa, como é que fala, esse funil, você clica que ele vai reabastecer. Para reabastecer só pode ser esses barril preto, eu acho, né? Até hoje não reabasteci nenhuma vez o tanque, né? Bem, agora você seleciona aqui o. Seleciona aqui um soldado. Aperta a barra para soltar o barril. Seleciona o soldado, aperta a barra também. E manda eles para dentro aqui do tanque. São necessários três soldados para operar o tanque normalmente. Mas quatro soldados pode ficar no interior desse tanque. Depois disso, a gente também pode colocar mais quatro soldados aqui fora, na garupa, né? Então vocês viram o que aconteceu, né? É bem interativo mesmo o cenário. A gente passa, já detona tudo. É uma alegria de viver. Bem, agora a gente vai compartilhar a munição, né? Como se fosse. Aperta em X, ó só. É porque eu apertei X, ó. Se eu não tivesse apertado, aperta em X, ou esse olhinho aqui. O soldado vai vir. Vocês passam aqui pra cá e já entra pra cá. Agora a gente vai dar carona aqui pros aliados. Seleciona eles e aperta esse botãozinho aqui de entrada. Eles vão ficar de fora. Pode transportar 8 soldados aqui no tanque, sendo que um deles é o comandante, né? E aqui também tem os caras que vai na garupa. Beleza, a gente clica pra cá. A gente também pode utilizar o botão End pra movimentar o tanque. Isso daí fica bem cabuloso mesmo. Agora a gente já vai pra frente aqui. A correia do tanque vai estragar. Pronto. Agora a gente aperta End aqui. Pode soltar os outros soldados. Agora a gente seleciona esse comandante, aperta X, pega aqui a caixa de ferramentas e ele vai consertar a lagarta do tanque, né? Que é essa correia aqui, né? Faz a mesma coisa, coloca aqui agora um tanque. Beleza? Agora a gente sai com todo mundo. Bem, tem uns soldados aqui que vão ter armamento, então vocês podem jogar o armamento deles fora. Não vai ser necessário ficar com esse armamento. E também já vai ser mais fácil porque a gente vai ter que pegar munição ali naquelas caixas aqui, ó. Vai ter combustível também, mas não precisa. Tem muito até. Joga tudo fora. Vem pra cá. Agora vem aqui. Dá uma zoiada aqui. Pega aqui tudo que conseguir. Entra. Agora, clicando duas vezes aqui, a gente carrega tudo com a munição. Ó. Apertou duas vezes, carregou tudo. Bem, eu acabei entrando com o soldado, não era pra eu entrar. Esqueci de apertar X, a gente passa tudo pra cá. Passa tudo pra cá.
Seleciona aqui outro soldado. Pega mais munição explosiva, que é essa vermelha, HE. Quem já jogou Counter-Strike, obviamente, né? Alguém já deve ter jogado. Sabe que HE é o nome daquela granada explosiva lá do jogo, que não serve pra porra nenhuma. Mas vamos deixar quieto isso, né? Beleza, completou o objetivo, mas vou catar mais um pouco de munição aqui. Catar mais um pouco de munição penetrante, essa AP aqui, essa azulzinha. Aí vai dar um full aqui. Beleza. Já entra aqui com o soldado.